Fala galera, beleza? Aita aqui. E gente, velho, hoje eu tô trazendo aqui, mano, mais um vídeo aqui pra vocês, ok, velho? E mano, seguinte, cara, eu falei no último vídeo aí, mano, que minha boca tava em repouso, né, velho? Ainda tá ligado? Falta um dia pra acabar, amanhã já vai estar de boa. Já dá pra eu falar um pouco aqui com vocês, pelo menos, tá? Mas antes, mano, se inscreva no canal, deixa o like, velho. E é isso, mano, tamo junto. Muito obrigado mesmo aí, todo mundo que apoiou, tá ligado? Muita gente tava falando melhoras lá no vídeo lá de ontem. Eu agradeço muito aí a vocês, ok? Então é isso, mano. Tamo junto, valeu, falou e foi pra essa intro. E bora pro vídeo mostrar as novidades de Pig aqui, tá? Essas novidades, mano, tá muito top e vocês vão gostar demais, ok? Então é isso, tamo junto. Olha, o que aconteceu, velho? O Miniton ontem, mano, ele postou um negócio falando bem assim: Ahoy, a atualização deste fim de semana terá duas novas skins, uma armadilha e outra coisa. Nós que não é nada grande demais. Aí depois, mano, um fã, velho, ele pediu uma dica, né? Podemos ter mais uma dica? Bora lá, hein? Aí depois, mano, o Miniton, velho, ele falou bem assim: aqui está uma dica para a atualização deste fim de semana. Aí ele postou ali um meio que um buraco negro, né, mano? E também um buraco, né? Não faz muito sentido desses dois emojis estar junto, por causa que é um buraco negro, mas um buraco meio que parece um buraco negro, não sei, não sei. Bem, mano, vocês que vão estar comentando aí embaixo o que vocês acham que é esse buraco negro mais esse buraco, tá? Comenta muito aí embaixo o que vocês acham que é esse buraco negro mais o buraco. E eu vou estar dando coração aí pra quem falar, tá? E outra coisa que um cara postou aqui. Eu acho que é amigo dele, não sei, velho, mas teve um cara que postou aí a Bunny, tá? Só a cabeça da Bunny. E o que vocês acham que é isso, mano? Claramente um caixão, tá? Por causa que normalmente aí quando as pessoas ficam dentro do caixão, só mostra aí o rosto, né? Tem muitos caixões aí que só mostra o rosto. E depois, mano, o Miniton falou bem assim, ó, gente, ó, nessa postagem aí que tá na tela pra vocês, ele falou bem assim: um pequeno sneak peek da atualização neste fim de semana, que vem sexta ou sábado no horário padrão das montanhas. Ansioso por isso. Mas se vocês pararem pra ver ali, mano, parece muito um caixão saindo as mãos, né, velho? E meio que tem um botãozinho ali. Eu não tô entendendo muito bem o que é isso daí, mas realmente parece muito e muito um caixão. Eu tava pensando, mano, se aquele buraco era por causa desse lugar aí que a gente, quando fica conversando com o seu potato. Mas não faz sentido o buraco negro lá, né? Mas então é isso, gente, mano. Muito obrigado, mano, por assistir esse vídeo. Eu só queria mostrar pra vocês essas notícias aí, tá ligado? Teve um caixão e tem uma mão, como vocês podem ver lá no caixão, tá ligado? E é bem estranho aquela mão ali, né? Mas é isso, gente, mano. Tamo junto. Muito obrigado, mano, por assistir esse vídeo merda que tá aqui, tá? Por causa que eu tô morto, eu não consigo fazer o vídeo feliz, né? Animado, no caso, né? Mas então é isso, gente. Até amanhã. Amanhã tem live aí de Mad City, ok, mano? Às 12 horas, mais ou menos, tá? Tomara que minha boca já esteja melhor, tá? Então é isso. Valeu, falou e fui. Tchau.